Fala galera, tudo bom com vocês? Dia 13 de março de 2015, eu fiz um vídeo chamado Entender Direito, Impeachment, no qual eu pretendo falar um pouco sobre esse instituto, né, específico. No dia 20 de outubro de 2015, eu fiz um vídeo sobre ética e pós-modernidade, no qual eu falo isso aqui. Eu quero que você escute o que eu falei. É claro que a colocação estaríamos numa pós-modernidade é uma afirmação muito ampla. E existem vários significados por trás disso. Uma superação da modernidade, do racionalismo, marca da modernidade. Uma perda de referencial, por exemplo, você vê isso nas artes, onde não se procura a elevação suprema do complexo lindo e musical, ou da arte mais próxima da realidade na escultura. E, de repente, você vê várias representações de conteúdo que muitas vezes se questionam. Qual é o valor disso? Então, portanto, uma perda de referencial. Uma coisa curiosa que aconteceu é que quando eu fiz esse vídeo em 20 de outubro, eu não tinha a menor ideia do que seria esse tal de macaquinho, que é uma peça onde os caras enfiam o dedo um no ânus do outro, que obviamente se enquadra no que eu estou falando. O que? A perda de referencial. Então o cara faz o que ele quiser, o que ele acha que ele vai passar uma mensagem de sei lá o que, e se alguém quiser assistir, que assista, e é pra chocar, não sei. A questão é, obviamente não é uma coisa voltada para complexidade, por exemplo, a complexidade matemática da música, ou a grande representação realista do universo. Não, é uma coisa descaradamente sem um sentido objetivo muito claro. Quando eu fiz esse vídeo, quando eu falo muitas vezes de pós-modernidade, tem criatura de luz que acha que a pós-modernidade é uma questão de opinião, uma questão de opção. E não é. Não é. Tanto não é que o que faz sucesso é o tal do sertanejo universitário, forró universitário. Lá nos Estados Unidos é aqueles pop lá que cantam amor, não sei o que, é o Justin Bieber. Então é mais uma constatação do que qualquer outra coisa. Que atinge tudo, atinge as artes, atinge a ciência, porque tem muita gente pseudando por aí, como diz um amigo meu da internet, o Douglas. Um monte de grupo de todos os tipos, de feministas a religiosos a qualquer coisa que seja, querendo negar os processos da ciência, dizendo que tudo seria instituição de poder. E isso em todos os grupelhos da sociedade. Isso é muito engraçado. O libertário luta contra o jugo do Estado malvadão. O comunista luta contra o jugo do maldito burguês. O socialista Fabiano luta contra micropoderes da sociedade. Oprimem o pobre, coitado. Os conservadores lutam contra, sei lá, os anticristos malditos que querem dominar o universo e fazer o apocalipse acontecer. E o que é mais engraçado disso tudo, que eu uno os temas, é o seguinte. Hoje, dia 2 de dezembro, saiu o despacho do Eduardo Cunha abrindo o processo de impeachment, né? E isso ocorreu, eu vou ler aqui no site do G1, ocorreu no mesmo dia em que a bancada do PT na Câmara anunciou que vai votar pela continuidade do processo de cassação de Cunha no Conselho de Ética. Ao longo do dia, Cunha consultou aliados sobre a possibilidade de abrir o processo de afastamento da presidente da República. O mais engraçado é que muitos autores falam que a pós-modernidade tem uma certa perda de referencial também na ética, que foi justamente isso que mobilizou o meu vídeo ou a minha série de vídeos, que de tão grande precisei dividir em três partes, sendo a última parte com uma hora e meia de duração, mais ou menos. E quando você perde referencial na ética, tudo que sobra é o maquiavelismo. O que é interessante nisso tudo é que eu tentei fazer um cronograma para fazer vídeos aqui, e outra coisa que é falada sobre a pós-modernidade é que as coisas acontecem de uma maneira tão rápida, que você não consegue parar, e se você para, o gelo quebra abaixo de você. Quem já estudou um pouquinho do tema já ouviu essa frase milhares de vezes. E vem sendo o que está acontecendo comigo, porque eu tinha um cronograma, eu pretendi falar de algumas coisas específicas, só que uma coisa foi acontecendo atrás da outra. E no momento que eu percebi a coisa séria que ia acontecendo, por exemplo, o desastre de Mariana, eu queria começar a pesquisar, falar, rapidamente aconteceu outra coisa. Foram os atentados lá do Estado Islâmico na França, e aí eu comecei a querer estruturar um texto, pesquisar e tal. Na hora que eu ia concluindo esses estudos para fazer um texto em cima disso, inclusive encaixando no meu roteiro, porque eu tinha falado que eu ia falar de liberalismo e laicidade, tudo é jogado fora porque vem essa notícia. Ou seja, eu não estou conseguindo acompanhar as notícias, os fatos que vêm acontecendo na sociedade para fazer o meu cronograma valer, o que prova mais uma vez o que eu vinha dizendo. E o paradoxalmente grotesco é que essa situação
de maquiavelismo, onde um quer fuder o outro e só não fode o outro porque pode ser fudido e tal, tal, tal. Faz aquela peça absolutamente sem sentido chamada Macaquinhos parecer expressar alguma realidade.